Nós estamos aqui reunidos no Convento São Francisco de Olinda, com a presença de frades e outros religiosos de várias localidades do Nordeste, para um momento muito importante, que é a inscrição dos jovens que vão entrar no noviciado. São 8 jovens da província franciscana de Santo Antônio do Brasil e 2 jovens da província Nossa Senhora da Assunção do Piauí e Maranhão. Nós estamos com um noviciado comum já há um pouco mais de 3 anos. E vai ser um momento muito significativo para essas duas províncias, com a entrada desses jovens, para que com entusiasmo possam fazer um bom ano de noviciado no convento de Santo Antônio de Ipuarana e Lagoa Seca, Paraíba, e depois voltarem para os estudos e as atividades que cada um pretende fazer conforme o carisma, conforme os dons que cada um tem. Paz e bem, meu irmão, minha irmã, com alegria hoje, 20 de janeiro de 2023, nós iniciamos uma nova etapa na formação na Ordem dos Frades Menores, a etapa do noviciado, um ano que se caracteriza pelo silêncio, pelo recolhimento e, em primeiro lugar, pela inscrição na Ordem dos Frades Menores e a recepção do hábito franciscano. Esse dia marca para nós a entrada dos jovens que vão iniciar essa etapa, pertencendo assim às nossas províncias de Santo Antônio do Brasil e província Nossa Senhora da Assunção, presente em todo o Nordeste brasileiro. Essa etapa também é um momento muito significativo na caminhada de um irmão menor, de um frade, pois marca o início da vida religiosa consagrada e também o aprofundamento na espiritualidade, na vida franciscana, no conhecimento da regra dos frades menores, nas constituições, em tudo que legisla a nossa vida religiosa franciscana. Hoje irá acontecer a vestição dos noviços das duas províncias, Nossa Senhora da Assunção e Santo Antônio. Paz e bem. Simplesmente nada teremos, singelamente partiremos o pão que Deus dará. E se formos irmãos, o pão não faltará. Simplesmente nós viveremos daqui pra frente. Simplicissimamente nada teremos, singelamente partiremos o pão que Deus dará. E se formos irmãos, o pão não faltará. Desposaremos a donzela pobreza e geraremos a irmã caridade. E não teremos quase nada na mesa, e pisaremos pés descalços no chão. Não mudaremos quase nada na terra,
E pode ser que nada mude ao redor, mas para que o mundo seja um dia mais justo, semearemos a semente do amor. Simplicissimamente nós viveremos daqui pra frente. Simplicissimamente nada teremos, singelamente. Partiremos o pão que Deus dará, e se formos irmãos, o pão. Para nós, do Convento São Francisco, o primeiro convento franciscano do Brasil, é um momento de grande alegria, pois acolhemos neste momento esses jovens que serão acolhidos na Ordem dos Frades Menores, no noviciado comum da província de Santo Antônio do Brasil e de Nossa Senhora da Assunção. Este momento nos faz relembrar Santa Clara, que dizia: não perca de vista o ponto de partida. É a partir desse ponto de partida do Brasil, nesta casa, que eles também darão esse ponto de partida para celebrar este grande início da vida religiosa consagrada a partir da etapa do noviciado, fazendo este grande marco com a resposta radical do seu batismo, ouvindo o chamado de Deus. Há um tempo só paixão, grito e ternura, clamando as mudanças que o povo espera. Justiça aos pequenos, ordem do Evangelho, reconstrói a igreja na paixão do pobre. Eu sou Frei Luzinaldo Vital, natural de Alagoa Nova, Paraíba, da província Santo Antônio do Brasil. Paz e bem. Há jovens marcados sem teto nem sonhos, há um continente sendo oprimido. Sou Frei Josivan, natural de Santa Cruz do Capibaribe, Pernambuco, da província de Santo Antônio do Brasil. Paz e bem. Com os que não temem perder nada mais, defendem com a morte. Sou Frei Vitor Batista, natural da cidade de Feira de Santana, na Bahia, da província franciscana de Santo Antônio do Brasil. Paz e bem. Canta Francisco do jeito dos pobres, tudo que atreveste a mudar. Olá, paz e bem. Me chamo Frei Samuel. Sou natural da cidade de Cícero Dantas, Bahia, e pertenço à província franciscana de Santo Antônio do Brasil. Olá, paz e bem, me chamo Frei Wesley, sou natural da cidade de Campo Formoso, na Bahia, e pertenço à paróquia de Santo Antônio, também em Campo Formoso, e pertenço à província de Santo Antônio do Brasil. Aclaras franciscos marginalizados, cantando da. Eu sou Frei Felipe, eu sou natural da cidade de Brejos, Anapurus, Maranhão, e pertenço à província franciscana de Nossa Senhora da Assunção. Paz e bem. Francisco, imagem do Deus feito pobre, denuncia esperança, profecia. Paz e bem, eu me chamo Frei João Pedro Nunes dos Santos. Sou natural de São Luís do Maranhão, da província de Nossa Senhora da Assunção, Maranhão e Piauí. Francisco, menino e homem das dores. Eu sou o Frei Abraão, sou de Tobias Barreto, Sergipe, da província de Santo Antônio do Brasil. Paz e bem. Olá, gente boa, me chamo Frei Gabriel, sou natural de Campo Formoso, na Bahia, e pertenço à província franciscana de Santo Antônio do Brasil. Paz e bem. Eu sou Frei Cleones, natural da cidade de Aracaju, Sergipe, e pertenço à província de Santo Antônio do Brasil. Paz e bem. A mudar, canta novo sonho, sonho.